Alô, Brasil! Não há, ó gente, ó não, luar como este do sertão. Vocês, comigo. Não saudade do luar da minha terra, lá na serra branquejando, folhas secas pelo chão. Este luar, cada cidade é tão escuro, não tem aquela saudade do luar lá do sertão. Segura! Não. De novo, bem alto assim comigo, ó. Não há, ó gente, ó não, se a lua nasce por detrás da verde mata, mas parece um sol de prata prateando a solidão. E a gente pega na viola que ponteia, e a canção e a lua cheia nos nascer do coração. Segura! Não há, ó gente, ó não, luar como este do sertão. E aí? Não. Mas como é lindo ver depois por entre o mato deslizar calmo regato, transparente como um véu. No leito azul das suas águas murmurando, e por sua vez roubando as estrelas lá do céu. Não. Brasil! Só vocês. Não há. Pode ser melhor. Canta, seus miseráveis. Vamos lá, comigo. Não há. Passamos duas televisões, já foi pro saco. Já foi duas. Daqui a pouquinho vai a terceira. Muito obrigado pelo carinho. Sejam bem-vindos, queridos telespectadores do Viva a Vida. Estamos no ar ao vivo para todo o Brasil, também para aqueles que nos acompanham de fora do nosso Brasil, através da internet, através das redes sociais. Mas aqui no Brasil, você que é aí da cidade, do interior, da roça, da fazenda, da capital, seja muito bem-vindo, porque esta noite o bicho vai pegar. Vai. É. Aliás, eu quero lembrar que essa semana é a Semana das Mulheres. É.
Quinta-feira é o dia internacional da mulher. Não tem o dia internacional do homem, não tem? Tem? É todos os dias, é o dia internacional do homem. Da mulher só tem uma vez por ano. É. Então as senhorinhas já, as velhas já receberam a flor. Vocês morreram hoje, já o caixão vai estar cheinho. Não precisa se preocupar que já tem muita flor para colocar. Como é que é aquela música que fala das rosas? Tem uma música que fala das rosas, não tem? Como é que é? Hã? Não, pode parar com essa confusão. Para. Isso é música de velho. É. Eu prefiro que tenha rosa. Vai lá, segura. Tchau. Segura na palma da mão comigo assim, ó. Tchau, tchau. E a terceira televisão já foi pro saco também. Tchau, tchau, tchau. Aguenta, concorrente, que eu cheguei. Se eu cheguei, o bicho pega mesmo. O que tem a rosa tão desfolhada foi o sereno. O que tem a rosa tão desfolhada. Segura! Cadê o barulho? Chorei, choro. Só ela mesma. Segura. Cadê o barulho? Adeus, adeus. Eu já aprendi a tocar essa música. Esse. Essa sanfona aqui tá funcionando direitinho? Dá a sanfona aqui no meu ouvido, porque eu já. Isso, já tô ficando bom. Tô ficando bom. Daqui a pouco eu já vou dispensar o sanfoneiro também. Vou dispensar, porque é um salário a menos que a gente tem que pagar. Tô igual o maestro Vicente Castilho. Ó. Onde é que é a tecla mesmo, mosquito? Corre aqui. Do que tem a rosa. É aqui? Pode voltar pro seu lugar, que agora é o seu resto. Opa. Não, a segunda, corre aqui. Vem aqui. Ah, já achei, já achei. Não, peraí. Peraí, banda, presta atenção que vocês estão me atrapalhando. Peraí. Tô atendendo o pedido, pode fazer. É.
Agora eu vou tocar uma em inglês agora, internacional. Qual que é a outra do repertório que eu já esqueci? Ah, já sei. Deixa eu falar com você que está em casa. A gente sempre começa o programa assim, animado, feliz, alegre. É só para poder derrubar as concorrentes. Como nós já derrubamos as três, agora nós estamos já no quarto lugar do Ibope. Então a gente agora vai rezar. Eu quero rezar com você que está aí em casa, que está me assistindo. Vocês que estão aqui hoje na nossa plateia, no nosso auditório. E eu quero começar falando sobre a confiança. A palavra de hoje é confiança. Deixa eu fazer uma pergunta para você. O que na verdade é nosso? Já se fez essa pergunta? Nós cometemos graves erros, pensando que somos donos da nossa vida, das nossas coisas, quando na verdade tudo pertence a Deus e não somos donos de absolutamente nada. Nós usamos muitas vezes: isso é meu, é o meu filho, é o meu carro, é minha casa, é minha mulher. Não abre teu olho para você ver, não. É meu marido. Essa história, ela é perdida no vento. Sabe por quê? Porque nada é seu. Tudo é de Deus. E se tudo é de Deus, por que você é tão apegado a tantas bobagens que não são tuas? Tudo passa, meu irmão. Amanhã ou depois, tudo vai passar. O poder, a vaidade, a fama, o sucesso, a beleza, tudo vai passar. E o fato é que nada é nosso. E precisamos nos conscientizar de que na nossa vida só vai melhorar no dia em que deixarmos de sermos apegados às poucas delícias deste mundo. Afinal de contas, como é que está o seu coração hoje? Apegado a quê? Reflita se ele não está apegado às coisas que só te trazem angústias, sofrimentos. E pare de gastar seu tempo com coisas que não vão lhe trazer resultados. É preciso confiar em Jesus Cristo. Apesar dos problemas que você esteja enfrentando, faça a diferença. Mude as suas atitudes, o seu comportamento. Talvez você esteja sofrendo porque continua cometendo os mesmos erros. Aí eu te digo, meu irmão, ou você está errado, ou aquilo que você está fazendo está errado, ou tudo está errado. Então você tem que mudar, tem que fazer a diferença. Não espere respostas de Jesus se você não confia nele, se você não se abandona a ele. O meu convite para você hoje é que você deixe que ele guie os seus passos. Confie em Jesus Cristo, confie em Deus, porque sozinho você vai se perder de novo. Há uma passagem na palavra de Deus que eu gosto muito de relembrá-la. É o Salmo 91. Ou para alguns o Salmo 90, a oração da proteção, da presença de Deus na minha e na sua vida. Caiam mil homens à tua direita,
10 mil à tua esquerda, mas tu não serás atingido, porque o Senhor deu uma ordem aos teus anjos para em todos os caminhos te guardarem. A palavra de hoje então é confiança. Deixa o Padre rezar por você. Curve a tua cabeça. Fecha os teus olhos. Põe a mão no teu coração. E eu, Padre Alessandro, quero orar por você agora. Querido Deus, maravilhoso e eterno Pai, eu quero te pedir, Jesus, por cada pessoa que está me escutando agora, que está me assistindo agora, eu te peço, Senhor, pela vida desta pessoa, pela sua família, pelos seus sonhos, pelos seus projetos. Vem, Jesus, com a tua mão poderosa e derrama, Jesus, muitas bênçãos na vida desta pessoa, livrando e o protegendo de todo o mal, de todo o perigo e de toda a doença do corpo e da alma. Desça sobre você, sobre a sua família, sobre os seus sonhos e sobre os seus projetos, a bênção de Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Pode aplaudir o Senhor. Bom, nós estamos com a audiência lá em cima. Não precisa ficar falando, diretor, senão eu vou ficar empolgado demais. Vamos aproveitar e vamos cantar. Pega o violão ali. Nós vamos cantar a música Dama Preferida. E aí nós vamos para o intervalo comercial. Porque daqui a pouco, quando nós voltarmos do intervalo, nós vamos ficar uma hora no ar. Não vai ter mais intervalo. Nós estamos mudando hoje, assim. Quero ver se nós não vamos bater a quinta televisão hoje. Você vai ver. A gente chega lá. Isso. Deixa eu tocar aqui primeiro, para o povo ver que eu estou tocando. Porque tem umas velhas malditas que ficam falando que eu não estou tocando nada. É. Umas linguaruda. Então, ó. Ó, Felipe, presta atenção. Faz na viola agora. Não, para. Para. Mas não precisa ficar me humilhando também desse jeito. É, o funcionário tem que sempre fazer menos que o patrão. É. Não adianta você ficar me humilhando agora. Vamos lá. Felipe vai cantar comigo a segunda voz, que eu tô dando aula pro Felipe para ele poder aprender a primeira voz. Vamos ver se vocês vão aprovar. Alô, cadê o barulho? De paixão e desengano, estou ficando doente. Só tristeza e saudade é o que o meu peito sente. Estou sofrendo demais por você me ver ausente. Já estou ficando louco, ai meu bem, pois te amo loucamente. Ai, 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 pois te amo loucamente. Cadê o barulho? Ó, vida da minha vida, ilusão dos sonhos meus, teus olhos pretos brilhantes que meu coração prendeu. Dia e noite, noite e dia, seu amor tem que ser meu. Não posso ficar contente, longe dos carinhos teus.
Segura a concorrente. Tá apanhando, hein? Ó mulher dos meus encantos, ó paixão de minha vida, preciso dos teus abraços, minha dama preferida. Quero cair nos teus braços pro resto da minha vida e serei o mais feliz. Ai, meu bem, junto com você, querida. Ai, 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 junto com você, querida. Já, hein? Não muda de canal, não, porque hoje o bicho vai pegar.